Yeah, beleza? Eu sou o Luiz, sejam bem-vindos a mais um vídeo Minecraft nas nuvens. E ó, e hoje a gente não vai ter o Deletinho. O Deletinho não tá muito bem pra gravar hoje. Então eu queria que todo mundo comentasse alguma coisa muito legal pro Deletinho, que depois eu vou mostrar pra ele e vamos deixar o menino feliz, beleza, galera? E também vamos tentar bater 5 mil likes pro Deletinho quando ver ele saber que tá todo mundo sentindo a falta dele, hein? Mas então, ó, pra esse vídeo eu peguei uma das recompensas grátis que o jogo dá pra gente quando a gente faz a missão. E eu ganhei esse Ring of Magnetizing. Eu não sei. É um anel de magnetização. Como que funciona ele? Não sei. Eu acho que eu posso colocar ele em algum lugar aqui. Ó, coloquei. Tá, eu acho que se eu dropar um item, ele vem pra mim. Vamos ver. Ué, como que liga? Não sei. A barrinha dele tá mudando de cor, mas eu não sei usar ele. Tá, eu vou guardar ele até eu descobrir como que faz. Mas então, ó, eu também percebi que a gente pode fazer uma galinha de ouro. Pra fazer a galinha de ouro, a gente precisa de uma galinha de ferro e uma galinha amarela. A gente tem uma galinha amarela. E a gente também tem uma galinha de ferro. Tá, o que que eu tenho aqui? Eu tenho galinhas de ferro nível 7 e aqui eu tenho o quê? Nossa, essa galinha de ferro é ruim. Cadê? Eu preciso de semente. Bom, no último episódio, pra quem não lembra, a gente fez essas galinhas de ferro aqui. Bom, com essas galinhas, quando a gente coloca ela aqui, ela só fica girando ferro que nem louca. E a parte boa é que quando a gente tem as galinhas, elas têm níveis. Tipo, essa galinha aqui é 777, essa aqui é 889. Nossa, essa aqui é boa. Então a gente pega as galinhas e faz elas cruzarem. Assim vai sendo galinha cada vez melhor. Isso que é a parte boa desse negócio. Enfim, ó, eu coloquei um montão de semente aqui. Agora já tá dando umas galinhas bem rápido. Essa galinha aqui, ó, essa galinha aqui é bem boa. Ela é nível 9910. Se eu pegar mais alguma 9910, estamos feito. Na real, eu preciso fazer uma 10-10-10, né? Que daí que seria bom, né? Ó, foi só falar. 10-10-10. Pronto, vamos fazer mais algumas galinhas dessas e a gente tá bom já. Por enquanto, vamos só pegar essas daqui e matar pra pegar loot box, galera. Que loot box é bem importante. Olha só, já temos 4 galinhas 10, 10, 10. Deixa eu colocar pra gerar só galinha 10, 10, 10 aqui. Se eu fizer assim, gera? Gera, beleza. Tá, vamos gerar um montão de galinha 10, 10, 10. Depois a gente pode começar a fazer as galinhas de ouro, que é o que eu tô interessado em fazer agora. A parte boa é que aqui a gente já conseguiu um montão de ferro aqui, que dá um montão de MC pra gente. Também temos MC da nossa galinha vermelha, que também é uma coisa bem boa. Tá, enquanto tá gerando algumas galinhas 10, 10, 10, na real já gerou bastante. Eu quero colocar elas pra gerar ferro. Quero ver a velocidade que gera. Só dá 16? Tá, o resto vamos guardar aqui, vamos deixar gerando. O que eu queria ver é o que dá pra fazer com a stone. Eu tenho alguma stone cozida já? Cozida. Eu preciso pegar alguma pedra e colocar ela aqui pra esquentar. Eu quero ver o que acontece. Quer dizer, o que acontece eu sei, né? Mas eu quero salvar ela aqui na minha transmutation table. Pronto. Vou pegar um pack dela aqui e colocar no meu chisel. Ah, bem que o Deletinho falou pra mim. Quando eu coloco alguma pedra no chisel, eu posso fazer vários tipos de pedras diferentes. Olha assim que estranha. Essa aqui parece prismarina. Tá bom, eu vou fazer um pouco dessa pedra aqui e eu vou começar a andar uma sala aqui pra gente. Vamos lá. Sabudo e malupimaya maior. Terminamos aqui de fazer a nossa salinha aqui, né? Legal, beleza, ó. Ela não tá aquelas coisas ainda, porque eu acho que vai ficar só bonita quando a gente fizer uma parede ou alguma decoração aqui. Mas vamos deixar pra fazer com o Deletinho. Por enquanto, queria fazer mais alguns rush. Eu salvei o rush aqui, será? Não. Deixa eu ver. Ó, salvei ou não? Não, não salvei. Então deixa eu ver como que faz aqui. Tá, chicken breeder eu tenho aqui. O rush eu preciso de madeira e bloco de trigo. Eu tenho bloco de trigo? Okay. Tenho. Pronto. O rush também tem MC, então vamos só salvar ele aqui e fazer mais alguns. Ó, fizemos 5 de cada. É um número bom, na minha opinião. Vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, deixa eu sobrar o meio aqui, que eu vou deixar essa madeira aqui, só pra deixar alguma coisa. Tá, por enquanto, no nosso primeiro rush, eu vou deixar um montão de galinha de ferro aqui, pra gerando ferro, né? A gente precisa de ferro sempre mesmo, então deixa que gerando ferro. Vou deixar aqui também gerando corante vermelho, que a gente tem várias galinhas nível 10 do vermelho. Então é MC, galera, é MC. E agora no nosso chicken breeder, eu vou começar a mexer com algumas galinhas. Bom, eu queria pegar alguma galinha de ferro 10, 10, 10. Nossa, já gerou tudo isso aqui? Ela gera 3 ferros por vez. Caraca. Tá, de qualquer forma, eu vou pegar todas as nossas galinhas aqui de ferro. Ó, vou pegando nossas galinhas amarelas. A gente só tem 2 galinhas amarelas? Não tem problema, vai servir 2 galinhas amarelas. Aí, a gente vai precisar de semente também, né? E vamos colocar aqui. Um pack de semente, 2 galinhas amarelas. Agora só espera as galinhas amarelas começar a procriar. Vai demorar um pouco no começo mesmo, mas depois vai ser mais rápido. Ok, gente, eu já dei uma misturadinha aqui nas galinhas. Deixa eu guardar essas aqui que estão sobrando. Muitas, no caso. E eu tô quase pegando as galinhas 10, 10, 10 já aqui. Deixa eu colocar aqui tudo, que vai misturando, né? Devendo mais rápido. Deixa eu matar essas daqui, vai. Volta aqui.
Ah, e gente, tem uma coisa que eu queria perguntar pra vocês. Bom, eu vou mostrar pra vocês aqui mais, com mais detalhes. Estou a 150 FPS, 140, todo FPS alto tá normal, ó. Tá bem bom o FPS, tá acima de 100, tudo bem? Ó, eu vou abrir o meu inventário. Vou fechar. Já caiu. Ó, vocês não conseguem ver, mas só de eu abrir o menu aqui, eu tô a 20 FPS. Então, ó, olha ali em cima, apareceu por um tempo. Então, se alguém souber o porquê tá lagando tanto quando eu tô nesses inventários aqui e souber como arrumar, ia ajudar muito. É isso que eu queria perguntar. Então, se alguém souber, dá um toquezão aí. Humilde, é nóis, obrigado. Juntamos várias galinhas aqui. Estamos quase chegando na galinha 10-10-10. Estamos perto aqui, ó. Vamos colocar mais um pouco para esquentar. Esquentar as galinhas, esquenta, né? Ó, uma galinha 9-9-9. 10-10-10, boa. Mais uma 10-10-10, beleza. Tá, temos galinhas 10-10-10. Agora a gente só precisa matar essas daqui que são o resto. E se tudo der certo aqui, é, deu certo. A gente tem muitas galinhas amarelas 10-10-10. Bom, deixa eu deixar ela girando aqui pra gente ter um montão de corante amarela quando a gente quiser. A de ferro aqui já gerou tudo que dava, meu Deus do céu. E bom, aqui já. Eu vou esperar a gente ter pelo menos 5. Quantos que eu tenho aqui? 10? Deixa eu ver quantos que eu tenho lá. Não, eu tenho 16 aqui. Então, quando eu tiver 16 galinhas amarelas, eu volto. Então, calma aí, então. Vai, timelapse. Temos mais de 16 galinhas amarelas 10-10-10, 16 galinhas 10-10-10 de ferro. E aqui já parou de gerar, mas já tá bom aqui. Pera aí, ué. Tá, deixa por aqui enquanto. Enfim, agora se tudo é certo, é só a gente colocar pra gerar galinha de ferro no máximo e galinha amarela no máximo, que a gente vai ter galinha de ouro. Mas antes, deixa seu like aí. Não esquece que o nosso mano Deletinho está muito mal hoje. Então comenta alguma coisa bem legal pra deixar o Deletinho feliz aí. E se alguém souber como arrumar esse lag que eu tô sentindo aqui no inventário, ia ajudar muito. Então é isso aí, vamos fazer nossa galinha de ouro. Será que vai ser rápido? Acho que não. Eita, tá, foi rápido. Tá, foi muito rápido. Ah, mas não tá vindo 10-10-10. Eu quero 10-10-10. Tá, eu vou deixar girando até rolar 16 galinhas de ouro. Depois a gente vai fazer ela ser 10-10-10, ok? Vai faltar semente. Deixa eu pegar a semente aqui enquanto isso. Aí, pra quem tá com medo desse negócio que ser só galinha, não. Já estão terminando de mexer com as galinhas. Olha aqui. A gente já tem todas as galinhas úteis aqui. Não precisa mais de nenhuma. A próxima coisa, a gente pode mexer, exemplo, se a gente quiser, com gerador de moeda, com coisa de eletricidade, com coisa de caixa misteriosa. Dá pra gente mexer com coisa de energia, com coisa de ferramenta. Eu quero mexer com ferramenta. Dá pra mexer com 1 bilhão de coisas. Então, quem tá com medo da série ser só galinha, não se preocupa que a galinha basicamente já acabou. Só falta de diamante e nem vai ser o foco do próximo episódio, ok? Bom, temos aqui 16 galinhas de ouro. Vamos fazer então 8 com 8 e fazer as galinhas 10-10-10 de ouro. Tá, já começou a gerar algumas aqui. Então, acho que agora é uma boa hora pra começar a fazer uma timelapse. Só é bom pegar um pouco mais de semente, né? Tá escasso aqui o bagulho. Pronto, 16 galinhas de ouro 10-10-10. Bom, vamos colocar aqui pra gerar e vamos ver se ouro é uma coisa que vale a pena. Tá gerando pepita? Oh, por essa eu não esperava. Ainda bem que eu fiz muita galinha. Eu não imaginava que ia vir pepita, hein? Será que a de diamante também vem pouca coisa? Então, nossa, por essa eu não esperava mesmo, de verdade. Enfim, vamos encher aqui e ver quanto que ouro que dá, vai. Tá, eu percebi que demora um pouquinho aqui pra gerar pepita. Então eu tomei a decisão de fazer mais galinhas nível 10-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 10 pra gerar mais. Pronto, vou colocar aqui também por enquanto. Tá, já gerou um pouco, tem que dar 4 packs. Vamos ver se já vai dar 4 packs. Deu 4 packs, ok. Eu quero saber o quanto que esses 4 packs aqui vai gerar pra gente. Então deixa eu guardar esses 8 aqui e pronto. Agora vamos fazer barras. Bom, deu 28 barras e 4 pepitas, uma galinha cheia. A gente tem 3, então 28 mais 28, 8 mais 8 é 16, 40, 56. Dá pra conseguir mais de um pack de barra quando juntar as 3 galinhas. E quanto que MC que isso daqui dá? Uou. Pera, um pack de ouro dá quanto de MC? 131 mil EMC. A gente duplicou o nosso número de MC sem nenhum esforço, olha. A gente tem 220 mil EMC e agora a gente vai ter...
Agora a gente já tem 318. A gente conseguiu 100 mil MC sem nenhum esforço. Pra falar que não conseguiu 100 mil aqui, ó, pronto. Que faltou 1.800, né? 1.500. Pronto, conseguimos. Que farm absurda, legal. Mas isso vai ficar por hoje. Eu quero resolver esse problema de lag que eu tô tendo, que tá sendo muito quando abre inventário com FPS. Então se alguém souber, comenta aí. Vejo vocês no próximo episódio junto com o Dream Team. Mas falou e tchau. Manda um vídeo pra algum amigo, hein?